Marrocos. Ai. Acho que eu vou jogar videogame. Não. Não, acho que eu vou assistir televisão. Na verdade, eu vou assistir algum programa aqui. Deixa eu ver. Já sei, acho que eu vou assistir Galinha Pintadinha. Vou assistir aqui. Pronto, gente. Acho que eu vou assistir Galinha Pintadinha. Peraí. Oi, gente. Só pra avisar pra vocês, só imagina que aqui na tela do celular é a televisão, tá? Só imagina. Tá, agora eu vou assistir Galinha Pintadinha. Acho que eu vou assistir aquela musiquinha. Deixa eu ver. Marcha Soldado. Vamos ver. Eita, as músicas são muito antigas. Sabe aquele momento que você precisa pagar alguém e sua conta tá... Deixa eu só abaixar o volume aqui. Uau, que legal! Um chapéu de papel. Marcha, soldado, cabeça de papel. Que não marcha direito, vá preso no quartel. O quartel pegou fogo, São Francisco deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Que não marcha direito, vá preso no quartel. O quartel pegou fogo, São Francisco deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Ai, gente, que música. Ai, gente, a música tá legal. Só que eu sou com... Tá... Sua. Os undergrounds. Deixa eu ver. Calma aí. Peraí. Eita, amor. Debaixo da terra, o outro mundo. De céu, sem palavras pra contar. O mundo. Não, sei, deixa eu falar primeiro. Que música legal. Qual é a música assim? Licença, Isso é assim. Sai do chão, cara, já tá frio. Ó, gente, pra quem não conhece esse... Eu só assisti Vinicius, canal oficial. Os mesmos vídeos que eu, da família do Tom. Ai. Ô, Hank. Gente, Mamãe? que Você foi, tava mamãe? assistindo aí, tava vendo alguma música? Sim, mamãe, eu tava assistindo Galinha Pintadinha, os Undergrounds. E eu já ia assistir o Vinícius. Legal. Mas agora não vai dar mais porque, ó, já são 10h30 da noite. A gente vai ter que se preparar pra dormir. Vamos colocar nossos pijamas. Mas primeiro vamos cagar lá no banheiro. Cagar no Ô, banheiro. Ângela, olha o jeito de falar. Não pode falar isso. Vai, vamos pular o anúncio. Ai. Ô, gente, peraí. Ô, Peraí. gente, se vocês perceberam que o som deve ter ficado muito baixo, é que aquela música ficou muito alta, eu tive que abaixar o volume. Fica abaixado o Pra não ficar muito volume. alto. Ai. Ô, gente, vamos se preparar pra dormir. Nós estamos indo, a gente só quer ir ao banheiro. Ô, gente, pulei um anúncio aí. Pronto. Senta também, em cima do Ô, canto gente, da agora colchão, vamos vem. tirar os pijamas pra dormir. Vamos. Calma, Ângela, por que você tá com tanta pressa? Essa Não, contra- Senta aqui, ó, porque já tá muito tarde. Ou de frente para a janela, vai. Olha, já são Assim, ó. para as 11 da noite. Chega pra trás. Vamos dormir, Vai pra a cá, gente vai tá pra aqui, ó. Essa aqui. Põe as pernas pra não ficar frio. Vou colocar meu pijama. Essa Toma coberta, inclui. aqui. Arriba, pipoca. Vou Arriba, colocar o pipoca. meu aqui. Engolir as perninhas, viu?
Irmã, que foi, irmã? Eu posso dormir com esse laço? Ô Beca, esse laço não combina muito com pijama não. Melhor que eu dormir com esse mesmo. Ah, tá bom. Ai, cadê meu pijama? Cadê? Aqui. Pronto, já tá todo mundo com pijama. Sim. Tá bom, agora vamos pra cama. Ô, gente, só imagina que eles estão com sono, tá? Só imagina. Tá, deixa eu ver. Ó, a Beca dorme aqui. O Tom dorme aqui. O Ben dorme aqui. O Ginger, ele vai dormir aqui. Eu vou dormir aqui. E... Ô, Hank. Que foi, mamãe? Vem aqui pra cama. Ó, você vai dormir aqui. Ah, tá bom. Ai. Boa noite, pessoal. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Espera dormir. Boa noite. Marcha, soldado, cabeça de papel. Se não marchar direito, vai morrer. Marcha, soldado, cabeça de papel. Se não marchar... Quem é que tá O que fazendo você esse tá barulho? fazendo aqui? Ô, Hank. Não, melhor. Ô, gente, parem com isso, por favor. Vocês vão querer irritar a gente logo na hora de madrugada? Desculpa. A culpa é toda do jogo. Jogo chato, horrível. Jogo chato. Jogo lixo. É verdade. Ô, gente. Bicho. Ó. Ô, Hank. Ó. Por que você ficou fazendo muito barulho? Por que você fez muito barulho na hora de madrugada? Ficou cantando aí muito alto. Ah, Hank, eu não acredito que você fez isso. Ô, Hank, por que você fez isso? Ah, é que na televisão eu tava assistindo algumas músicas que eram muito legais, aí eu quis cantar elas de madrugada, eu quis fazer barulho. Quando eu tô feliz. Mas, Hank, você não pode fazer isso. Olha, você pode acordar... Você acabou acordando todo mundo. Tomara que não tenha acordado os vizinhos também. Olha como nossos olhos estão vermelhos, olha. Culpa do Hank. É falta de sono, esse olho vermelho. Ô, Hank, ó, como você está oficialmente de castigo até a meia-noite. Ah, não quero ficar de castigo. Vai ficar assim, ó. E você nem pensa em chorar porque ainda é de madrugada, às 5:30 da manhã. Ô, Hank. Ah, não, Hank, vai pro seu quarto, vai. Mas eu não fiz de propósito. Mesmo assim, você vai ficar de castigo. Ô, gente, vamos voltar a dormir. Ô, Hank, seu lugar na cama não é aí. Não é aí. É aqui. É aqui. Tá bom. Vamos voltar aos nossos lugares. Deixa eu ver, meu lugar é aqui. Ai, meu lugar é aqui. Ô, Hank, ó, e eu espero que você não faça mais barulho na hora de dormir. Desculpa. Ô, gente, o que foi, Beca? Alguém sujou aqui o banheiro. Ah, não acredito. Ah, depois eu limpo, vai. Algum outro dia eu limpo. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, comente, compartilhe muito, se inscreve no canal. E muito obrigado pelos 1.500... E só de... Tchau. E só tenta se inscrever. Eu só compartilhe muito. Olha como nossos olhos estão vermelhos. E se inscreve. Ô, gente, o que foi, Beca? Alguém sujou aqui o banheiro. Ah, não acredito. Ah, depois eu limpo, vai. Algum outro dia eu limpo. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, comente, compartilhe muito, se inscreve no canal. E muito obrigado pelos 1.500 inscritos. Continuem assim, me ajudem a crescer no canal. E foi isso, gente. Ó, gente, ignora. Ignora, tchau. E só Ben e o Hank e o Tom e o Angela e o Becca e Tinder não estou com o nariz entupido.
se eles estão com o nariz escorrendo, gente. Ignora, tá? E espero que vocês tenham gostado e me desculpa pelo estresse. E foi isso, gente. Tchau. Tchau, tchau.